verdade. Eu nunca fiz isso, Vlad, que é entrevista mútua. Já viu essa modalidade? Entrevista mútua. Eu te entrevisto e você me entrevista e a gente se intercala. Mas se tem uma pessoa que eu confio para testar coisa nova é você. Então, tamo de boa, né? Estamos de boaça, estou muito feliz de estar aqui no Social Guru pela segunda vez. Estive ano passado e estou muito feliz de estar pela segunda vez ao seu lado. Pena que a gente não está ao lado literalmente, assim, presencialmente falando, mas dá para sentir a sua energia daqui, essa sua alegria contagiante, como sempre. Então estou muito feliz e quero mandar um beijo para todo mundo do Social Guru e agradecer esse convite. E acho que você falou bem, assim, melhor coisa para a gente falar de inovação, futuro, coisas diferentes, é testando. Então, bora testar esse modelo aqui, eu e você. Vamos ver qual vai ser. É isso. Boa, Du, boa. Bom, também queria agradecer todo mundo, mas tem uma pergunta, porque a gente ficou nessa de montar pergunta um para o outro, né, Vlad? Aí eu fiquei a tarde inteira matutando, fui correr, pensei o que que eu queria perguntar, sabe? E aí eu falei assim: primeira coisa que vem na minha cabeça quando a gente fala sobre viver na era dos dados, na minha opinião, é tomar decisão. Tava vendo aqui a turma, né, falando do chat, vai da turma, ai, decidi não clicar, decidi clicar, me salvei. Eu acho que tem um componente aqui, né, de viver na era dos dados e, né, entrando nesse assunto de competências, que é como é que eu uso dados para tomar decisão. E esse termo, né, tomada de decisão com base em dados, aparece como uma das competências do futuro, uma das habilidades do futuro, que eu sei que você é especialista. E aí eu queria ouvir um pouco de você se viver na era dos dados é aprender a tomar decisões com base em dados, que outras competências, envolvendo dados você reconhece, né, dentro dessa lista de habilidades do futuro. Legal a pergunta, porque o assunto primeiro, Camila, tomada de decisão é super amplo, né? Tomada de decisão em relação a quê? A abertura de um novo negócio? Tomada de decisão em relação a algo pessoal? Eu quero mudar de carreira, quero fazer uma transição? Tomada de decisão que diz respeito a algo ainda mais íntimo, de repente? Quero entrar num relacionamento pessoal, amoroso, mudar de residência, estudar fora do Brasil? Tomada de decisão é um termo super amplo. Mas quer saber, independente da configuração aí que a gente dê para essa tomada de decisão, eu super acho que ter uma visão mais analítica das coisas é crucial. Então, na verdade, quando a gente fala em dados, subliminarmente vem a expressão visão analítica das coisas, aprender a entender. Peraí, quero ir para este caminho. O que que eu preciso pensar? Primeiro, para quê? Com quem? Como? Fazendo o quê? Qual é a motivação para fazer isso? Mas eu vou no escuro? Eu vou sem saber o que fazer? Deixa eu então arriscar aqui? Não. Eu falo muito, Camila, de vulnerabilidade, eu falo muito dessa coisa de ousadia, de coragem, mas eu também preciso alertar a todo mundo sobre, peraí, não é sair fazendo qualquer coisa sem pensar nas consequências, não é bem assim. Total. Essa tomada de decisão, então, ela pede uma outra habilidade anterior. Eu vejo que essa habilidade anterior é justamente essa coisa da curiosidade, palavra que a gente ainda não usou. Mas essa curiosidade ela tem que ser feita com calma, com planejamento. E aí vem uma outra habilidade intimamente ligada a. Então seria, para tomar decisão, eu preciso ser uma pessoa mais curiosa. Em sendo mais curiosa, eu vou questionar. Eu vou aprender a aprender. Eu vou investigar. Então acho que eu poderia juntar isso tudo nessa aprender a aprender, investigar, questionar. Eu vou chamar isso de uma inteligência aprendedora. Então, quais as competências precisamos aprender para o futuro? Uma inteligência aprendedora. Camila, antes de te passar a palavra e continuar esse debate, eu e você não nos apresentamos de forma completa. Precisamos fazer nossa descrição visual. Perdão para todo mundo. A gente já chegou tão animado, animada aqui para falar. Eu sou Eduardo Valadares. Sou um homem branco de cabelo crespo, inclusive acabei de cortar o meu black, ele estava gigante, mas eu precisei dar uma diminuída.
Eu estou usando aqui uma camiseta preta. Eu tenho aqui no meu ambiente em que eu estou um fundo com vários livros coloridos, que inclusive estão separados por cores, amarelo, vermelho, verde, etc. E eu acho que é isso, Camila. Boa, eu, gente, perdão, verdade, Vlad, eu me empolguei. E a gente está todo mundo aprendendo aqui nessa, né? Que bom que você lembrou. Bom, meu nome é Camila Schutz, eu sou mulher, sou alta, tô sentada, mas sou alta, todo mundo me acha, acho que eu sou menor, mas eu sou bem alta. É, tenho olho verde, tô com o cabelo num coque amarrado aqui num birote, num coque bem alto. Tô com batom vermelho, que eu, né, passei para dar um glow aqui na aparência. É, e tô com uma blusa preta, é, nada demais, bem lisa, normal. Mas atrás de mim, fundo que eu mesmo fiz, com a capa da geladeira e várias impressões de obras de artes e aparecem nas aulas do CETEC, é bem coloridão, tá bom? É isso. Boa, boa, Vlad. Parece até que a Obrigada por gente ter combinou, lembrado. né, Camila? Parece até que a gente combinou, porque nós dois estamos de camiseta preta e com um fundo bem É coloridão verdade. assim. Parece até que a gente combinou antes e nem combinamos. Olha se combinássemos. Alinhamento, Isso se chama alinhamento, sintonia. Vlad. Isso se chama sintonia. Alinhamento, é isso. É isso, Bom, Vlad. te Bom, respondi e bem vocês, a primeira vai lá. colocação? Eu amei e eu acho que você, quando você usa o termo inteligência aprendedora, sabe o que que vem na minha cabeça? Eu me deixo, você falou de livro, né? Eu sou uma pessoa, uma leitora maluca e tem a ver um pouco com curiosidade, assim, eu leio muitos livros ao mesmo tempo, assim, meio caoticamente. E eu tava lendo um último livro que chama Think Again, Pense de Novo, do Adam Grant, que ele acabou de lançar. E você falando, me instalou um negócio aqui, Vlad, que é, ele usa termos específicos, mas no fundo, se a gente pensa o que que é tomada de decisão com base em dados, é você entrar num cientista para tudo. Você aceitar, né? A gente, quando está tomando uma decisão, se coloca à disposição, né, de alguma tese, a gente pode assumir quatro personagens. O cientista ideal, ou pessoa que se permite ser curiosa, que toma decisão com base em dados, que tem uma inteligência aprendedora, como você falou, e outras quatro, que é o pregador, ou seja, uma pessoa que está tão fechada no mundo dela mesma que ela só repete as coisas que ela sempre falou e ela tem muita dificuldade de mudar. Eu posso ter o procurador, que é uma pessoa que eu, por exemplo, só estou escutando para responder. Eu, às vezes, muitas vezes, eu acabo caindo nesse procurador, sabe, Vlad? Eu estou escutando as informações que não está me dando, mas no final eu vou tomar a decisão por mim. Eu não estou processando aquela parada. E o último é o político, a política, que é quando eu quero jogar com a galera. Entendeu? Então eu vou para um lado quando a galera tá do outro lado e tal. Para mim, inteligência aprendedora e tomada de decisão com base em dados é a gente tentar recorrer a esse modelo de pensamento científico, Vlad, sabe? Me veio isso na cabeça. Eu gostei. Eu acabei de adquirir esse livro, mas eu não comecei a ler ainda, do Adam Grant, mas muitas pessoas já tinham indicado e falado muito desse livro. Legal que É. você trouxe essa referência, porque eu só não mostro ele porque eu comprei ele no formato eletrônico, no Kindle, mas olha que legal. Eu super concordei com essa visão que você trouxe. E olha que interessante, um pouco antes de eu entrar aqui ao vivo, eu separei um livro, esse sim eu tenho em minhas mãos, e foi você que indicou no seu Instagram, porque eu te sigo, te acompanho, te admiro demais. O livro está aqui do meu lado. E eu acho que esse livro que eu vou virar e vou mostrar agora é Randall Munroe. Não sei se eu estou falando corretamente. Randall Munroe. É o livro que tem essa pergunta aqui, Camila. E se? Maravilhoso, E se? maravilhoso. Esse livro, na verdade, eu não estava muito habituado a ler esse tipo de livro, porque, na verdade, ele traz respostas científicas para perguntas absurdas, tá? Não vem ao caso falar tanto do livro aqui agora em si, mas o livro, ele traz várias colocações aqui, sei lá, por exemplo, e se explodisse uma bomba nuclear no olho de um furacão? A célula da tempestade seria vaporizada imediatamente? Aí ele vai discorrendo, né, o livro, vai falando sobre esse tipo de provocação. Eu, na verdade, trouxe o livro e quero mencionar ele. Eu acho que ele é continuação do que você está falando do livro do Adam Grant, do Think Again, que é
A gente, quando vai tomar uma decisão, pensar muito nas seguintes situações. E se o resultado for A? E se o resultado for B? E se a situação gerar A e B? Eu penso que a gente está numa fase, Camila, eu ando estudando muito isso sobre o futuro da educação, que é parar de achar que tudo vai ter resposta ou A ou B. Não pode ser A e B. Não pode ser A, B e C. Será que em vez de ter só uma resposta correta, não podem ter três possibilidades? É isso que Total. se fala tanto nesse cenário que a gente ouve falar muito hoje de futurismo. É investigar e questionar as possíveis saídas, os possíveis cenários, as possibilidades de respostas. Dito isso, para fechar, quando eu falo de inteligência empreendedora, então, vamos voltar para o nosso tema. Aprender com os dados, a era dos dados, é você aprender a pesquisar. E olha, isso requer uma habilidade difícil. Eu digo por mim. Eu fui professor de sala de aula, comecei a trabalhar em plataforma de internet dando aula, mas eu comecei a estudar muito um assunto, metodologia de aprendizagem. Isso tem a ver com muita pesquisa, com muito dado, com muita entrevista, com muita investigação de cenários. Então, para acabar de falar e devolver para você, eu vou levar para você também uma pergunta, Camilo. Eu vou terminar dizendo o seguinte: eu penso que essa inteligência empreendedora, ela tem que estar muito conveniada, ela tem que estar muito ligada a essa nossa eterna vontade de querer aprender. Nunca estar Perfeito. satisfeito com a resposta pronta. Tá fazendo sentido isso para você? Perfeito. Total. Você vai amar o livro do Adam Grant, Vlad, porque ele faz, ele conta a história de um cara que eu amo, que é o Daniel Kahneman, que é outra referência de psicologia comportamental, escreveu Rápido e Devagar. E ele fala que, disparado, ele é a pessoa mais científica que ele já. Ele é o cientista mais cientista que ele já conheceu, porque quando ele questionou, né, e era um negócio informal para a pesquisa dele, quando ele questionou sobre feedback, como ele lidava com erro, ele falou assim: eu sempre acho que eu estou errado, e todo feedback é uma chance de eu estar menos errado. Isso é ótimo. Isso é ótimo. Eu vivo para, assim, eu acordo todo dia querendo estar errado, porque aí quer dizer que eu vou aprender algo novo. Isso é tão bonito, né, Vlad? Assim, então eu acho que sem ser o perfeito é a gente nunca aceitar que acabou, né? E potencialmente perceber que a gente errou mil vezes na vida e que a gente está sempre errando, porque o próximo erro vai trazer para a gente uma área de cobertura maior, sabe? A próxima dúvida traz para a gente uma área de inversão maior. Perfeito, Vlad. Ó, eu tenho uma pergunta para te fazer, mas antes da pergunta que eu vou te fazer, eu vou reformular um pouco a minha próxima pergunta que eu tinha pensado. Nisso falou. Vai. Aí você tem uma experiência muito diferente da minha em outro cenário que eu não tenho. E eu acho tão legal isso que está acontecendo nesse momento. Humildade, descoberta e convite. Três palavras que eu acho bem legais no cenário da educação. A gente convidar mais as pessoas a. Você está a fim de ouvir falar sobre isso? Você quer? Você gosta? Está disposta? Está disposto? Está interessada? Está interessado? Então, convite, descoberta e ser capaz de reconhecer: olha, isso eu não sei muito bem, mas quero aprender. Humildade em reconhecer. Você foi falar agora sobre essa coisa das perguntas, né? Um dia eu estava lendo um texto sobre um físico cientista que teria sido um dos inventores da ressonância, se não me engano. Esqueci agora o nome dele. E aí ele tinha uma provocação, ressonância magnética, ele tinha uma provocação da mãe dele, quando ele era pequeno, que toda vez que ele ia para a escola, quando ele voltava, a mãe, em vez de perguntar o que que você aprendeu, a mãe dele perguntava: qual foi a pergunta que você fez hoje lá na escola? Ela forçou ele a sempre fazer perguntas. Independente se a pergunta é boa, ruim, Perfeito. fraca, bem feita, não importa. Faça perguntas, faça perguntas, faça perguntas. E isso incutiu na cabeça dele esse pensamento de inovação, de vontade de descobrir as Perfeito. coisas. E aí eu acho que isso se associa muito, tem a ver com a sua primeira pergunta. Que competência precisamos então desenvolver? Inteligência empreendedora, curiosidade, querer fazer perguntas. Só que em querendo fazer perguntas,
Eu posso me dar mal, posso estar errado. E aí vem o comentário que você acabou de fazer. Essa vontade de errar, o medo de não errar. E aí eu solto a pergunta para você. Você é CEO, fundadora de uma empresa sensacional, MasterTech. Você tem muita experiência com esse cenário da programação, que eu não tenho. Mas eu já sentei do lado de algumas programadoras e programadores com quem trabalhei, e elas sempre foram mais aptas a essa coisa de tentar e errar. Queria que você me explicasse um pouquinho como é que eu posso associar essa Total. experiência do mundo da tecnologia, programação, desenvolvedora, a essa coisa de querer errar, não ter vergonha de errar. Com essa habilidade que a gente está conversando. Arrasou. Arrasou, Vlad. Assim, e eu acho que tem. A gente pode responder isso pensando como uma programadora aqui, né? E como uma empreendedora. Eu acho que a resposta como empreendedora é até mais curta, tá, Vlad? Por quê? Você está criando uma parada que não existia. A MasterTech, há 7 anos atrás, não existia. Se nunca existiu a MasterTech com o time, a gente está todo dia se deparando com desconhecido. Se a gente não aceitar que diante do desconhecido eu posso errar, você trava. E eu já travei algumas vezes. Não quer dizer que eu estou falando aqui que, ah, então agora a Camila não trava. Já travei algumas vezes de medo de errar. Tipo, cara, se eu fizer mente, será que eu consigo pagar folha? Se eu colocar esse preço, se eu não fizer aquilo, a gente está todo dia, né, no empreendedorismo, tentando criar algo que não existe. Então, a gente tem que aprender a lidar com isso, porque senão a gente não consegue avançar. Então, como empreendedor, empreendedora, né, turma aí que está planejando ou que está nessa jornada, se tem uma coisa que a gente tem que aprender a lidar, é essa chance do erro. E como programadora, eu acho que é ainda mais natural, sabe por quê? E toda vez que eu falo isso, as pessoas falam, ai, Camila, você é maluca. Sabe qual é as duas técnicas que mais resolvem problemas no mundo digital? Duas. Uma chama aprendizado por reforço e a outra chama backtrack. Eu vou explicar de um jeito simples. Mas ambas estão cunhadas no erro, Vlad. Aprendizado por reforço é assim: vou tentar ir por aqui. Me dei mal, pondero que tá ruim. Vim por aqui, tô caminhando para uma solução melhor, eu vou pontuando essa solução, ou seja, eu vou dando uma nota maior. É tipo aluno, sabe? Quando você é professor, trabalha por reforço, vai de aluno, né? Aluno aprende por reforço. Tá indo bem, dá uma nota boa. Tá indo bem, dá uma nota boa. Tá indo mal, debita um pouquinho aqui. Debita um pouquinho aqui. Computador, tudo bem que a gente usa matrizes, né? Bits e bytes, mas a lógica da estruturação de um algoritmo por reforço que resolve 90% dos problemas que a gente tem digitalmente, rota logística, para o seu livrinho aí chegar, para esse vídeo e esse som atenuarem qualquer tipo de ruído, eu estou falando de aprendizado por reforço, então, baseado no erro, tá? E o outro chama backtrack, que o nome, né, ele faz sentido. Pensa que eu estou tendo que resolver um problema que não tem uma resposta. Eu não sei, eu quero chegar do ponto A ao ponto B, Vlad, e eu não sei como chegar do ponto A ao ponto B. Então eu faço o quê? Eu tento. Tentei, dei de cara num muro, numa impossibilidade, eu volto. Vou tentar outro caminho, eu volto. Eu volto sempre para o estágio onde eu tive meu último sucesso. E olha que eu acho isso uma lição de vida, assim. Eu volto para o meu porto forte, para o meu, né, para o meu lugar onde eu estou segura. Então, eu não sei aonde eu vou parar, mas eu sei alguns inegociáveis na minha vida. Eu sei aonde eu cheguei no meu limite, por exemplo, eu vou ter que voltar. E eu já cheguei muitas vezes nesse cenário onde eu não sabia onde ia dar, mas eu sabia qual era o meu limite. E ele vai mudando ao longo do tempo, né? Então, a computação e o empreendedorismo estão baseados nessa capacidade da gente, olhando para os dados, aprender a lidar com esse erro e tirar a máxima vantagem dele, porque na média ele é o que mais ensina a gente. Até mais do que o acerto, né? Na ciência a gente fala muito isso. Você não deixa de publicar uma tese que você negou. Por quê? Você acabou de descobrir um caminho que nunca mais ninguém vai ter que seguir. Isso, do ponto de vista de possibilidade científica, é ótimo. Você travou um caminho que nunca mais vai precisar perder tempo lá. A gente acabou de perceber que aqui não tem nada, pessoal. Volto.
Vamos tentar outra coisa. Isso a gente não deixa de publicar, entendeu? Então, enfim, gostei muito da pergunta e acho que todo programador, toda programadora aprende a lidar com erro porque a gente aprende a pensar e a aplicar esses algoritmos, esses modelos mentais, esses paradigmas de resolução de problema, mas que são cunhados no erro. Backtrack e aprendizado por reforço, para mim, são os dois principais, assim, que me vêm à mente, que são cunhados no erro. Muito bom o seu ponto, até o que você Expliquei bem? conceituou, trouxe dois. Fez muito sentido. Legal que você trouxe dois conceitos assim, esclareceu bem para quem está assistindo a gente. Eu acho que eu lidei muito tempo, né? Eu não estou mais na sala de aula em 7 para 8 anos, vai para 8 anos agora. Mas eu continuo muito na coisa da didática, né? Toda semana eu ainda dou aula, eu sou professor ainda da internet, no mundo virtual. Mas eu também entrei muito nesse lance da pesquisa sobre o que que nos bloqueia na hora de aprender, né? Então, quando a gente está aqui nessa conversa e o tema é quais as competências precisamos aprender para o futuro, você sabiamente levantou de novo a bola aí para eu soltar um assunto que é assim. Você foi falar nessa resposta que o mundo da programação defende então muito essa coisa da tentativa, né? Aí há poucos dias eu li um tweet do Thiago Matos. Eu gosto muito de ser leal a quem fala as coisas. Essa ideia não é minha, é do Thiago Matos, futurista que já esteve aqui várias vezes no SGB. E ele soltou uma relação que eu achei sensacional, Camila. Ele disse mais ou menos assim, deixa eu tentar me lembrar. Muitas vezes a gente glorifica, a gente endeusa o resultado. O conseguir. Ele fez uma relação entre os verbos conseguir e tentar. Quase nunca a gente diviniza o resultado, o gesto de tentar. O tentar. E aí eu vou pegar esse tweet do Thiago Marx, esse raciocínio, que legal é. Deixa eu valorizar quantas vezes eu tentei isso aqui. Deixa eu também curtir, é o velho clichêzão, né? Curtir a jornada, curtir o processo e não só o resultado. Isso vale para tanta coisa na nossa vida, sei lá, um processo de emagrecimento, um processo de aprender uma língua estrangeira, o processo de aprender um instrumento, o processo de aprender a programar. Parece que a gente só comemora quando pega lá o certificado, o diploma, quando a gente termina a faculdade, né? Mas aí eu vou pegar isso e vou trazer também um outro item rapidaço, que é uma coisa que eu também venho debruçando aí nos últimos tempos, esse estudo sobre aprendizagem, Camila, que é mais ou menos o seguinte. A gente precisa, de uma vez por todas, tentar, se não encerrar, mas pelo menos diminuir, com essa coisa da cultura do resultado versus a cultura da aprendizagem. Cultura do resultado é aquilo que eu vejo nas escolas, nas faculdades e também no mercado de trabalho. A gente só parabeniza sempre quando a funcionária ou o funcionário apresenta ali o resultado final de que conseguiu o negócio pronto. Mas será que a gente valoriza aquele funcionário por ter tentado 50 vezes chegar àquele resultado? Será que a gente Perfeito. valoriza O a percurso, insistência? né? A gente valoriza, na verdade, existe uma diferença, né, entre insistir e persistir. Então, não quero entrar aqui nessa filosofia toda barata, não, mas assim, eu acho que a cultura da aprendizagem defende, valoriza muito essa coisa de acordar todo dia e tentar. Você, ainda há pouco, alguns minutos, disse isso sobre a eterna coisa do tentar. Tentar. Acordar todo dia e dane-se que eu vou errar. Não tem problema que eu vou errar, mas eu vou aqui investir no meu crescimento. Então, eu queria trazer isso também para todo mundo que está nos Perfeito. assistindo. Até que ponto a gente pode também trazer um pouco mais de cultura de aprendizagem versus cultura do resultado? Isso está totalmente associado ao que se fala muito hoje de lifelong learning, aprendizagem contínua. É um pouco dessa eterna Perfeito. vontade de estar sempre aprendendo. Então, essa é uma competência aí, Vlad, para a gente resumir, que a gente. Vlad, a gente tem mais 5 minutos. Quais O pessoal, competências, então, a gente desculpa, precisa Camila. aprender? Desculpa te interromper, mas o pessoal disse que a gente pode esticar mais 5 minutos até 7h40. Porque eu tenho uma pergunta que eu não vou sair sem te fazer, tá?
que é bombástica. Então, vamos só resumir aqui, porque a minha pergunta bombástica vai precisar disso, que é: eu preciso valorizar o tentar como uma competência, então eu tenho que aprender a valorizar o meu percurso. Correr tem me feito um pouco isso, sabe, Vade? Não tentar ficar contando, né? Não é só a chegada. Pô, todo esse caminho aqui, ele faz sentido e eu tenho que dar cada passo. Então, eu vou ter que ganhar essa competência de lidar bem e entender o meu percurso. Eu vou ter que perder o medo de errar. Eu vou ter que ganhar inteligência aprendedora. Vlad, que mais que a gente falou aqui de competências? Eu vejo que essa coisa Inteligência da investigação, aprendedora, do questionamento. investigação, mudar de ideia, abraçar o erro, né? Então, eu curti, né, uma mentalidade científica boa. Ótimo, ótimo. E aí vem a minha pergunta, Vlad, por quê? Eu trabalho com adulta. E eu, graças a Deus, tenho uma irmã gêmea maravilhosa que trabalha com você também, Vlad, Dona Carolina Schutt. E ela fala muito sobre a criançada. E eu tenho algumas experiências nas somas, né? Como foi citado, eu tenho algumas experiências com a criançada, boas experiências, mas eu nunca dei aula para uma turma de sexto ano, de sétimo ano. E aí eu sempre me pergunto, porque, aliás, ontem eu estava dando uma palestra num colégio aqui, e aí os pais. Vou comprar todos os livros que você indicar e não sei o que. Eu falei, quantos anos tem seu filho? 3. E eu não sei se eu me sinto preparada para isso. Mas eu tenho uma pergunta, assim, que muita gente me faz e que eu tenho me refletido muito. Quando é que eu começo a desenvolver essas competências? Vlad, começa 3 anos, 5 anos, tem uma data, não tem? Depois de mais velho, eu posso começar a tentar? De mais velho, eu deveria começar a desenvolver? Tô lascada já, porque já passei, sei lá, da idade X. Eu queria ouvir um pouco, porque eu sei que você tem repertório para me ajudar a digerir isso. Eu não sei qual é o momento certo da gente começar. É no jardim de infância? Me conta. Perfeito. Muito obrigado pela pergunta, adorei. E vou ser super honesto e transparente. Hoje em dia, eu sou profissional da educação há 23 anos. Eu não dou aula para crianças, mas eu vou fechar minha frase. Mas eu comecei a minha jornada sendo professor de ensino fundamental. Dei 2 anos aula de redação, ensinando uma garotada de 10, 11, 12 aninhos a escrever redação. Contar história, narrativa, o que é ficção, o que é uma história literária e tal. Mas há muitos anos, para lá de 20, que eu não entro mais numa sala com alunos de 10, 11. Hoje em dia, há uns 2, 3 anos, Camila, eu comecei a fazer um exercício. Eu estou indo para 44, sei que o rostinho não parece, mas eu já estou indo para Não 44 anos, parece. daqui a pouco. Poucos dias depois de você, inclusive. E eu tô querendo ser pai, ainda não sou pai, ainda não tenho filho. Eu tenho certeza, não é que eu acho, eu tenho certeza absoluta que quando eu virar pai, aí eu vou aprender o que que é aprender. Mas beleza, fora isso, deixa eu te responder. Eu vou ser um pouco ácido na resposta. A minha acidez vem do seguinte: eu gosto desses documentos do Fórum Econômico Mundial, do LinkedIn, das organizações que fazem pesquisas e dizem que precisamos desenvolver as habilidades tal. Eu gosto desses documentos. Mas eu tenho uma provocação. Eu não gosto dessa coisa de que todo mundo tem que desenvolver as mesmas habilidades. Não acho. Não concordo. Eu penso. Claro que eu estou aqui numa grande teorização, idealização de um mundo perfeito. Mas eu gostaria que primeiro as pessoas deveriam investigar, já que a gente está falando muito dessa palavra aqui, quem elas são, o que que elas querem, do que elas precisam naquele estágio da vida. Então, primeiro depende. Eu estou falando de crianças de que lugar, de que área, de que contexto, que Perfeito. pretendem talvez no futuro viver em qual cenário? Eu estou falando de um mundo ocidental, estou falando de um grande país, de uma grande cidade, estou falando de um centro urbano, eu estou falando de quem já nasceu e já está focado no mundo da tecnologia ou não, né? A gente precisa aprender a diferenciar e sair sempre das nossas bolhas.
Isso é um recado para todo mundo que está nos ouvindo e que estuda e fala de educação. Eu venho de uma área, Camila, que a gente está muito acostumado a essa coisa de que tem que fazer isso, tem que fazer o vestibular, tem que terminar a faculdade. Eu defendo o vestibular, eu defendo a faculdade. Eu acho que precisamos sim, mas tudo no seu devido momento. Respondendo com objetividade num tweet, quer saber qual é a grande habilidade, então, que a gente primeiro precisa aprender? É a curiosidade em investigar o que que eu quero, o que que eu gosto, o que que eu quero seguir. Porque a gente está pensando muito aqui em dados, tecnologia. Se eu saísse dessa apresentação aqui e estivesse num cenário em que eu tenho muito artista, e eu sei que aqui tem muito artista, por que que a gente dissocia tanto essa coisa de arte, tecnologia? A gente não pode enxergar as coisas mais como transversais? Então, eu acho que a grande habilidade anterior, anteriorzona que a gente precisa é da curiosidade, é da criatividade, ensinar as pessoas a descobrir sozinhas, a perguntar, a terem aquele faro de, deixa eu descobrir como é que se faz isso aqui, deixa eu perguntar para fulano como é que ela aprendeu a tocar esse instrumento para eu aprender também, deixa eu saber como é que se programa aqui olhando na internet, fazendo um curso, uma Mastertech, sabe? Em vez de dizer, você tem que ter pensamento analítico, não sei se tenho, não. Deixa eu chegar aos meus 18, 20, 25, 30. Aí sim eu poder decidir. Não sei se eu te respondi, mas acho que a provocação que eu queria Perfeito. fazer é: vamos deixar as pessoas se descobrirem um pouco mais. Não, e eu acho, assim, eu compactuo muito, Vlad, acho que eu não, você se expressa, né, muito melhor, não teria me expressado tão bem, mas é, em vez da gente ficar procurando uma resposta estática, né, o que soaria no mínimo hipócrita depois de toda a nossa conversa aqui, né, sei lá, eu chegar e falar assim, com 7 anos, com 2 anos, com, né, tentar achar uma resposta que sirva para todo mundo, talvez a resposta seja. Quando você souber que isso é para você, quando você tiver finalizado esse processo investigativo. Pode ser que para alguns que tiveram acesso ou que tiveram uma família ou N razões, isso aconteça aos 7 anos de idade, porque já sacou talvez alguns talentos. Alguns... Pode ser que isso aconteça com 70, porque você só foi poder voltar a estudar nessa época ou você leu um livro que te abriu. Então, acho que é, se você me permite aqui a checagem para ver se eu entendi. Eu não tenho uma idade fixa. Eu sei que vai ser depois que eu me autoconhecer, depois que eu investigar a mim mesmo, aí sim eu posso começar a desenvolver todas essas competências que a gente citou aqui. E talvez nesse processo, vou dar uma, né, que agora eu sei que falta só 1 minuto, mas só dando uma pimentada, nesse percurso eu ouso elucubrar, Vlad, que a gente talvez ganhe essas competências, sabe? Porque a gente separou, como você bem disse, a gente separou muito. A gente acha que a turma é de exatas, a turma é de humanas, a gente cria esses clãs, né? Então, acho que nesse percurso de autoconhecimento, a gente vai aprender sobre dados, a gente vai aprender a errar, a gente vai aprender a lidar, com essa tentativa. É, acaba que o sistema, né, de uma certa maneira, nos coloca nessas situações e a gente acaba, de uma certa maneira, já indo escolhendo, já percebendo o que faz sentido e o que não faz sentido. É. Eu adoro esse papo, quero agradecer aqui esse tempo que a gente esteve junto. Foi enriquecedor, ainda que tenha sido muito pequeno, rápido, curto, dá vontade de a gente falar uma hora e meia, 2 horas. Quero mandar um beijo para a Silvinha aqui, para todo mundo, para Carol, para toda a organização do Social Good Brasil. E Camila, um beijo enorme para você. E para todo mundo que participou e assistiu, vamos mergulhar cada vez mais nessa vontade de aprender, mesmo independente, a despeito do erro. O lance é aprender com bastante vulnerabilidade. É isso. Beijo para você, Camila. Arrasou, Vlad. Um beijo.